Eu acho que eu já peguei uns 5 mil de multa, peguei. Tô passando nesses radares 300. Anota a placa que o pai tá chato. Ei, Júlia, o que são eles? Eles são o quê? São alienígenas. Alienígenas selvagens. Do futuro selvagem. É nóis, viu? Mexendo no psicológico dos fracos. BR-324, paisagens do momento. Simões Filho chorando no retrovisor, não aguentando. Passando a PRF. Taca, vai comer, miga. Tomar mais 10 eu decolo. Se eu tomar mais 10 eu decolo. Eu quero pegar uma munição e pega a cabeça da pessoa. Papá. Papá.